As futuras obras de ampliação do prédio da Câmara de Taubaté fizeram com que o plenário aprovasse em duas votações, no dia 24, o projeto de lei número 125/2024, de autoria do prefeito municipal, que altera, assim, o plano plurianual. O plano plurianual é um documento que estabelece como será usado o dinheiro público durante o período de 4 anos. O PPA em vigência, lei número 5.673/2021, compreende o período de 2022 a 2025. Quando foi elaborado, em 2021, o PPA não previa a obra de ampliação do prédio do Legislativo. Com a mudança, a Câmara define investimento de 4 milhões em 2024 e mais R$1.394.000 em 2025 para a obra. O projeto agora depende de sanção do prefeito para que se torne lei.